não sabia que iria passar por ali. O Filho de Deus, ela não sabia que aquele homem resolveria os problemas seus. No poço de Jacó, todo dia aquela mulher água ia buscar. Mas um dia o Filho do Homem resolveu por ali passar. Estava ali aquela mulher que todo dia ia buscar água pra beber. Pra dar minha água eu te dar, pra dar minha água eu te dar, pra dar minha água eu te dar. Ela disse: marido não tenho não. Ele disse: libertasse teu coração, tivesse cinco, esse não é seu. E ela disse: vejo que és profeta, dessa água eu quero beber, dessa água eu quero beber, dessa água eu quero beber. Essa água eu quero.